área vem sendo ocupada desde 2012. São 5 quarteirões de casas, extensão do bairro Morada da Barra, em Vila Velha. Apesar de ser uma invasão, a área conta com algumas comodidades fornecidas pelo poder público. Os moradores aqui já contam com energia elétrica nas casas, tudo regulamentado, pagam a conta direitinho. Tem, inclusive, ó, rede de iluminação pública aqui na rua. O que está faltando, então? Bem, os moradores querem a regulamentação da água. Eles têm, dentro da casa, a água chega, mas é por meio de gato. E isso não está agradando ninguém aqui. E vejam só, tem 6 anos, no mínimo, que eles estão tentando, junto à Cesan e à Prefeitura, regularizar essa situação. Mas até agora não conseguiram. Na casa do pedreiro Antônio, a água chega, mas é gato. Ele, assim como tantas outras famílias da região, usam o recurso. Puxam a água da rede principal da Cesan. Pegou a rede geral deles, né, e ligamos para cá porque ele estava sem água. Aí a gente pegou a solução deles lá, mas a gente não quer fazer dessa forma. A gente quer uma água legalizada, né, bonita, né, pagando certinho, entendeu? A gente quer isso. Essa é uma situação que não agrada ninguém aqui. Seu Vivaldino, por exemplo, resume bem o que muitos moradores pensam. A gente já fomos lá na Cesan, já pedimos, não foi uma vez só, porque com desonestidade não se cria nada, entendeu? Nós temos a água aqui, tem, paga não, mas nós queremos realizar, nós queremos pagar. Esse documento é datado de 2017. Ele explica que para conseguir a rede a prefeitura tem que autorizar. Mas segundo os moradores ainda não tiveram resposta desse ofício. E assim, eles continuam reivindicando o que tem por direito. O que demonstra que aqui ninguém quer ficar irregular. Na época ela veio aqui, olhou, fiscalizou e disse que estava em análise e que precisava das ruas serem abertas. As ruas foram abertas e até hoje nós não tivemos o atendimento da Cesan. E a gente, o negócio de ligação de água sem pagar, muitas vezes, às vezes, faz um gato aqui e já deixa a gente de água, falta de água, como já acontece com todo mundo aqui, com todos os moradores. Uns tem, outros não tem, porque às vezes a água quebra também, animal passa, corta, quebra os canos, precisa a gente correr atrás para consertar. Está precisando de água, estamos precisando também assim de um atendimento, né, nas ruas também, né, para fazer o calçamento. E também a dificuldade para nós aqui também é um posto médico que nós também precisamos.